Brasil é o maior consumidor de perfumes do mundo. Só no ano passado foram gastos por aqui 6 bilhões de dólares com esses produtos. Por isso, a cidade de São Paulo ganhou até uma osmoteca, que é uma biblioteca de cheiros. Os egípcios usavam objetos como estes para queimar madeira e ervas oferecidas aos deuses. As pessoas maceravam ervas, madeiras, flores, de uma forma que, através dessa fumaça, e aí que vem o termo perfume, através da fumaça, esses pedidos chegassem mais rápidos aos deuses. São os primeiros registros do uso de perfume pelo homem há 4 mil anos antes de Cristo. Estas são réplicas dos frascos usados pelos gregos, também em rituais religiosos. O vidro aparece no Império Romano, onde o perfume era usado em banhos públicos. São objetos da coleção permanente do Espaço Perfume Arte Mais História, uma iniciativa da Faculdade Santa Marcelina e da empresa O Boticário. A montagem é cronológica. Aqui, um dos primeiros perfumes vendidos comercialmente com rótulo. A água de colônia, feita na cidade alemã de mesmo nome durante a Guerra dos Sete Anos, era a fragrância preferida de Napoleão Bonaparte. Ele era apaixonado por perfume e ele fazia questão, até nas suas batalhas, ele criou um tipo de embalagem própria, onde ele colocava na bota, e esse gosto era tão grande que ele se perfumava entre as batalhas. E, de uma certa forma, não só usava no corpo, como a ingeria, de tanto que ele gostava do perfume. Para contar essa história a partir de 1900, a exposição ganha um novo corredor. É o momento em que o perfume e a moda se unem. E as fragrâncias também passam a expressar a cultura de cada época. Nos anos 20, a revolução do Chanel número 5. Nos anos 30, o mundo estava em crise, mas o mercado de luxo lança o Joy, o perfume mais caro já feito. Nos anos 50, as divas do cinema lançam tendências. Nos 60, a mini saia pede cheiros que evoquem a liberdade feminina. E é assim até hoje. Marcar um período, criar uma sensação, emoção. O perfume, ele emociona, ele te atrai. Ele te faz guardar dentro da memória lembranças de um passado. A exposição tem uma área exclusiva para contar a história do perfume no Brasil, com muitas curiosidades. Os perfumes vieram junto com a família real portuguesa em 1808 e se popularizaram rapidamente. Mas se na Europa o perfume era usado para disfarçar a falta de banho, aqui era diferente. Foi o encontro dos portugueses, dos negros e dos índios, três culturas que se uniram, e dessa cultura se criou o nosso processo, que seria muito mais a questão do perfume ligado à higienização. Hoje o mercado brasileiro é o maior do mundo, um faturamento de 6 bilhões de reais por ano. 94% do perfume consumido no Brasil é nacional. O brasileiro, ele prima pelo frescor, pela questão leve que os produtos nacionais eles causam na pele.